Olá pessoal, estamos aqui curtindo uma noite muito gostosa, hein? A torcida compareceu em peso e ocupou todos os setores do estádio. O que a gente vê é um clima de muita festa, de muito otimismo na arquibancada. Talvez até um reflexo desta noite tão agradável que nós temos hoje. Quem acompanhou as entrevistas nos últimos dias percebeu que os jogadores estão muito concentrados e com muita sede de vitória. Vamos ver se esse discurso se reflete em campo. Estamos na Johan Cruyff Arena, que mudou de nome recentemente para homenagear o maior jogador da história do Ajax. O cara que muita gente considera o maestro do famoso carrossel holandês. Lá vem a batida! Uau. Tenta novamente! O time tá jogando bem, chegando legal, só tá faltando uma coisinha para se acertar lá na frente. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Olhou e cortou essa bola. E o time consegue conter o avanço do adversário. Bola enfiada pelo meio da defesa. Fez o lançamento para frente. Bola enfiada. Opa, que presente pro adversário. E o time retoma a posse de bola rapidinho. De Jong. Ziyech. A metida de bola para frente. Abriu pela esquerda. Dominou a bola. Pode cruzar. Está na área. É agora. Meteu a bola para frente. Vem o passe. Está em boa posição. A batida. Bateu. Gol! Costa do Marfim inaugura o resultado. Um gol com muito estilo. Golaço. Que golaço. O cara sabia tudo que estava acontecendo. Onde estava o goleiro, onde estava a trave, onde estava a bola, a namorada. Foi um golaço. Caminho aberto. Olha que bonito. Olha que peixinho bonito. Dá pra dizer que ele acertou o peixinho na mosca. Futebol tem disso. Mal deu tempo de celebrar o gol, já chutou. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Jogou a bola lá pra frente. Lançou pro companheiro. Corte providencial do passe. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. A metida de bola. Pronto. Está impedido. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. De Jong. E ele chega bem para acabar com o ataque. E ele perdeu o domínio da bola. Passe para frente. Isso que eu gosto, muita movimentação no campo de ataque, os jogadores centralizados abrindo pelas pontas, invertendo, é por aí, Milton. Você parece empolgadaço com a ideia, hein, Mauro? É o futebol, pra mim é assim. Ziyech! Tentou, mas pegou muito mal na bola e errou a pontaria. Contra-atacar também é uma arma e uma bela arte. Que jogada bem preparada, bem feita, bem executada. Ih, que lugar de perder a bola! Cruzou. Vai tentar a batida. Meteu um bico nela, lá pra frente. Tava bem ali, tomou a bola.
Ziyech. De Jong. Ele até que pensou bem na jogada, mas a execução não foi boa, não. A tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Mandou a bola para o ataque. O time tem dificuldades para tocar a bola. Parece bem desorganizado. Ziyech. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Saiu ali na lateral. Gradel. Tentou o passe. E agora vem a batida. Tentou tirar. Preparou. Emendou. Foi uma boa finalização. Faltou um pouquinho para entrar. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Procurou alguém ali na frente. O juiz acaba apitando uma falta. Tem que arriscar daí mesmo. O tempo está acabando. Está um pouco longe daí, mas quem sabe, né? Vai que o goleiro... Soltou a bomba direto pro gol. Abriu o jogo na frente. E lá vem o cruzamento. E acaba arrumando a casa ali atrás. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. 1-1 é o placar do primeiro tempo. Rolou a bola, começa o segundo tempo. Acabei de saber aqui que não houve substituição no intervalo. A posição é boa. Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar. Metida de bola ali para o companheiro. De Jong. Lançamento por entre a defesa. Chutou! Gol! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Essa foi no reflexo. Sobrou para ele e ele aproveitou. A bola desviou, mas ele estava atento e não perdeu tempo para marcar. E o time passa a comandar o placar. Virar o jogo já conseguiu. Agora é administrar esse placar. Ele... Lá vem o tiro. Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. Espalmou o goleiro. De Jong, De Jong, tentou a metida de bola. Protegeu bem a bola. Tadic procurou alguém ali na frente. Vem o passe, uma boa chance por ali. Meteu ali pela esquerda. E a bola chegou nele. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando mal o resultado. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. Recebeu o passe. Ele mandou a bola pra frente. Bola enfiada pelo meio da defesa. Blin. Ziyech.
bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Tomou a bola na hora certa. Lançou ali, pertinho da bandeirinha. Gradel. A batida! Pronto. Deion. Tentou o passe. Bola enfiada entre a marcação. Arriscou um lançamento longo, mas pra ninguém, né? Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa tá mais organizada agora. Bola fora de campo. Mais um lateral. Para mim, a falta foi bem clara. E se ele tivesse acertado o passe, poderia ter saído alguma coisa melhor. A intenção foi ótima, mas na prática... Arremesso lateral. Kessie. A metida de bola. A bola saiu e é só tiro de meta. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Meteu a bola ali na ponta. Kessie. Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada. Lá vem ele de novo. Vem o passe. Mandou ali pelo meio. E agora, grande chance para... Olha a chance! Gol! Empate no finalzinho. Que jogaço! Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. Esse é gol de quem sabe. Brilhante finalização. Agora a defesa também ajudou, né? Marcou o segundo gol dele hoje. Empataram a disputa nos últimos minutos. A metida de bola para frente. Eles já recuperaram a bola de novo. O juiz olhou para o relógio e encerra a partida. Ninguém ganhou, mas o jogo foi de alto nível, muito bem disputado. Eu acho que o empate, apesar dos esforços, foi muito bem resolvido. Encerrada a partida, o que você gostaria de destacar, Mauro? Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas um empate, um pontinho assim, não é ruim. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal.